pessoal, vamos começar aqui então o nosso vídeo, nossa execução do nosso girassol, do nosso mini girassol, tá bom? Eu vou estar aqui usando o fio amigurumi, tá? Eu vou estar usando o verde e o amarelo do amigurumi, ó. Tá? Mas vocês podem também estar usando a lã. O fio, a cor que eu tô usando aqui, ó, é o canário do amigurumi, tá? E o meio aqui, ó, o pistilozinho aqui, eu tô usando preto, mas eu tô usando a lã, mas vocês também podem estar usando o marrom também, tá? Vamos aqui dar início aqui a os meus materiais. Eu tô usando o fio amigurumi, tesoura e o nosso aramezinho, né, das pétalas. E aqui também vou estar usando aqui a nossa vela, que quando eu estiver fazendo o acabamento ali do nosso miolinho, que é esse daqui, eu vou explicar a vocês por que da vela. Porque se vocês estiverem fazendo as pétalas também com a lã, vocês vão utilizar a vela e eu vou mostrar para vocês. Vocês sempre me perguntam por que da vela, mesmo que eu falo todas as vezes que eu faço um vídeo que tem lã, eu explico por que da vela, só que vocês sempre me perguntam, tá bom? Nós vamos estar fazendo aqui, ó, dois tamanhos de pétalas, tá bom? Então, esse aqui é o primeiro tamanho. O primeiro tamanho, nós vamos estar usando o arame assim, ó, grande, tá? O que que eu faço? Eu corto um tamanho que eu quero que fique a minha pétala, como é que vai ficar a minha flor, ó. Isso aqui, ó, são esse cabinho aqui, ó, esse caule, são esses aramezinhos aqui, ó, das minhas pétalas aqui, ó. Então, eu escolho o tamanho que ele vai ficar e corta. Depois, eu vou cortando vários do mesmo tamanho, ó. Aí, eu vou cortando vários do mesmo tamanho, né, pra poder ficar os tamanhos iguais. Às vezes, não fica o tamanho igual, mas eu sempre corto. Então, eu corto sempre maior. Então, nós vamos precisar de seis pétalazinhas iguais a essa daqui, ó. Eu tenho cinco aqui e vou fazer uma com vocês, com o arame, com o caulezinho grande aqui. E vamos precisar de seis dessa daqui, essa aqui é maiorzinha, tá? Só que nós vamos deixar pouquinho arame, tá? Esse aqui eu tirei quase todo, mas não tirem todo assim não, tá, gente? Tirem, deixem um pedacinho assim, tá? No máximo até aqui, que eu vou cortar esse aqui, ó. Pra ficar os dois lados, os dois arames no mesmo tamanho, tá? Vamos estar usando aqui também a nossa fita floral, cola quente que tá ali na tomada. E vamos estar usando aqui a nossa linha de costura, bem clarinha aqui, ó, pra poder a gente segurar, né, as nossas pétalas ali, porque se a gente usar o fio amarelo, ele vai ficar muito grosso, vai ficar muito pesado, então vai tirar, né? A intenção é fazer um girassol pequeno, né? Uma flor pequena, tá bom? Vamos começar aqui, então, com as nossas pétalas, as folhas. Eu vou fazer duas folhas para cada flor, tá? Então, vai ser oito folhas, seis folhas. Aqui eu tenho oito. Eu vou colocar oito, mas vocês podem fazer duas para cada flor, tá? Cadê? Aqui. Vamos começar aqui. Então, a gente aqui na primeira pétala, nas duas pétalas, a gente já vai começar trabalhando com o arame, tá? Então, vamos fazer aqui nossas correntinhas iniciais. Vamos fazer um total de 10 correntinhas aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Temos 10 correntinhas aqui. Já vamos pegar o nosso arame aqui, ó. Vamos introduzir aqui. Quando a gente chegar aqui, que a gente estiver trabalhando até aqui, a gente dobra ele no meio certinho, que é só para poder a gente colocar o arame para vir trabalhando nele. E agora aqui, depois que nós fizemos as 10 correntinhas, colocamos nosso arame aqui, nós vamos estar trabalhando aqui um ponto baixo para cada pontinho de base, que vai ser um total de
9 pontos baixos. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Gente, eu tô fazendo devagar, porque tem gente que tá aprendendo a fazer 8. E às vezes fala que eu faço muito rápido. Nove. Meu último ponto aqui, ó. Tá vendo? Vamos subir uma, duas correntinhas. Agora, nós vamos dobrar o nosso arame aqui no meio certinho. Só vocês medirem as pontinhas aqui, ó. E dobrar o fio do arame de vocês. Então, fizemos aqui os 9 pontos altos. Oh, desculpa, 9 pontos baixos. E subimos duas correntinhas. Vamos voltar aqui na primeira correntinha, olha, e vamos fazer um ponto baixo. E aqui agora, ó, onde está o último ponto baixo, ó, nós vamos introduzir a agulha no último ponto baixo aqui. E vamos fazer novamente um ponto baixo. Já temos dois pontos baixos aqui. Agora, nós vamos ter um total de 10, porque nós fizemos um ponto baixo na correntinha e um ponto baixo no ponto. Então, temos dois, aí vamos continuar fazendo aqui, ó. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, e o último ponto aqui, ó, 10 pontos baixos, ó. Vamos fechar aqui com ponto baixíssimo. Essa aqui é a nossa primeira pétala. Não precisa enrolar o fio, só passar por dentro e fechar aqui e segurar o fiozinho. Essa primeira pétala está pronta, tá? A primeira pétala é a pétala com o arame grande. Vamos fazer aqui agora a nossa segunda pétala. Eu já tô aqui com um pedacinho de arame. Ele ainda tá grande esse arame aqui, mas eu vou usar porque ele já tá cortado aqui. Mas eu vou diminuir ele ainda. Vamos fazer aqui 11 correntinhas nessa segunda pétala. Ó, gente, eu uso a primeira correntinha já como uma correntinha que eu vou usar, tá? Se vocês quiserem, vocês podem fazer o fechinho aqui normal e subir a correntinha, ó. Um, dois, três, quatro, tá? Eu gosto de fazer a minha primeira correntinha já usual. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. 11. Vamos pegar o arame aqui, vou diminuir um pouquinho esse arame. Tá muito grande pra mim. Vamos colocar o nosso arame aqui. E eu esqueci de mostrar uma coisa pra vocês na outra pétala, mas nessa pétala aqui eu vou mostrar. Eu não estou trabalhando aqui no meio das nossas correntinhas, porque quando a gente trabalha no meio das correntinhas aqui, é que eu não tô achando a minha pétala agora que tá assim. Deixa eu ver se eu acho aqui. Porque quando a gente trabalha aqui, pelo menos com esse fio e pelo menos comigo tá acontecendo isso. Não sei se com vocês vai acontecer a mesma coisa. Quando a gente trabalha normal pelas correntinhas aqui, ele fica um buraquinho no meio. Eu não sei onde é que tá mesmo. Ele fica um buraquinho bem aqui no meio, ó. Aí então eu tô preferindo trabalhar pegando essas argolinhas de trás. Pra não ficar os furinhos, pra ficar bem fechadinho assim, ó.
Porque tava, quando eu fazia, tava ficando, tá vendo esse buraquinho do meio aqui, ó? Isso aqui, tava ficando tudo assim com esse buraquinho, ó. Não sei se vocês estão conseguindo ver. Esse buraquinho, ó, dá até pra ver lá o fundinho, ó. Deixa eu mostrar com a agulha. Esse buraquinho aqui, ó, tá vendo? Tava ficando todas as, aqui o meiozinho aqui, tava ficando assim, todo com esse buraquinho, ó. Aí, eu optei por fazer pegando nessa argolinha de trás. Eu vou fazer de novo para vocês aqui, porque tem gente que não, acho que nunca trabalhou assim com pegando essas argolinhas de trás, tá? Então vamos fazer aqui novamente. Trabalhar normal aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11 correntinhas. Vamos usar aqui o nosso arame. Então nós vamos trabalhar aqui. Pegando nessas argolinhas aqui de trás, ó. Aqui é a frente, quando a gente vira, tem essas argolinhas aqui, ó. Então, nós vamos pegar aqui atrás, nessas argolinhas de trás, e vamos fazer aqui os nossos pontos baixos. Como a gente subiu 11 correntinhas, nós vamos descer aqui 10 pontos baixos, ó. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e último aqui. 10 pontos baixos. Vendo aí? Agora, nós vamos medir aqui nosso arame. E vamos dobrar ele. Que nós vamos trabalhar o outro lado agora. Vamos fazer igual nós fizemos na outra. Subir duas correntinhas. E vamos vir trabalhando agora aqui, ó. Então, aqui na primeira correntinha aqui, vamos fazer um ponto baixo. No ponto aqui, ó. Vamos fazer novamente um ponto baixo e já vamos pegar aquele fiozinho ali atrás para arrematar. E vamos descendo, fazendo um ponto baixo para cada pontinho de base, que vai dar um total de 10 pontos baixos também. Feito aqui os nossos pontos, vamos fechar com um ponto baixíssimo. Então, tá aqui, gente, ó. Nossas seis pétalas, tá? Da segunda pétala. E as nossas seis pétalas da nossa primeira pétala. Vamos fazer aqui agora também. Vamos já trocar o fio, vamos pegar o fio verde. Porque agora nós vamos estar fazendo aqui, ó. O nosso cálicezinho aqui, ó. Tá bom? Vamos aqui. Ai, pegar aqui o nosso fio verde, a cor aqui, ó, do nosso fio verde é o Guarneri, ó, se vocês quiserem mesmo verde, tá? Vamos pegar aqui, então, vamos lá, então, tá aqui, vamos fazer aqui o nosso anel mágico. O nosso anelzinho mágico, nós vamos estar fazendo aqui dentro, cinco, uma correntinha, fechamos aqui.
E vamos trabalhar aqui agora cinco pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco pontos baixos. Aí vamos fechar. Gente, não vamos fechar tudo, não, tá? A dica que eu dou pra vocês. Porque, como a gente dá uma enroladinha, no arame com essa fita aqui, se a gente fechar muito aqui o nosso, a nozinho inicial, vai ficar muito difícil da gente passar ele depois, tá bom? Então, fizemos os nossos cinco pontos baixos e vamos fechar, ó, eu vou deixar isso aqui, ó, aberto, tá? Pra poder não ter muita dificuldade de passar ele. E esse fiozinho aqui, eu vou passar ele pra trás, pra frente aqui, ó, pra minha frente aqui, ó. E vamos fechar. Eu quero deixar ele pra fora, o fiozinho. Porque quando a gente passa ali nesse cabinho aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Quando a gente passar nesse cabinho aqui, ó. Ele vai entrar, ó. Tá vendo aqui, ó? Tá? Aí eu vou puxar pra fechar. Então, vamos lá. Deixa eu só diminuir aqui ele. Muito grande. Então, fechamos aqui os nossos cinco pontos baixos. Tá? Vamos fazer uma correntinha no mesmo lugar aqui, ó. Nós fechamos a correntinha, nós vamos novamente fazer um ponto baixo. No próximo, novamente um ponto baixo. E vamos fazer novamente cinco pontos baixos. Tá? Fizemos dois, agora mais um aqui. Três, mais um aqui. Quatro. E nosso último ponto aqui. Cinco pontos baixos, estão vendo? Agora, vamos fechar com ponto baixíssimo. No nosso primeiro ponto, ele vai dar uma fechadinha, a gente passa ele, que é pra nossa frente aqui, ó. Tá? Agora, nós vamos começar a abrir ele, tá? Vamos novamente fazer uma correntinha. Ó, nós fechamos aqui, ó. Esse aqui foi o ponto que nós fechamos com ponto baixíssimo. Aí, nós puxamos, ó, deixa eu puxar de novo. Pra vocês não se confundirem, tá? Porque às vezes a gente se confunde mesmo, ainda mais quando é um início assim, tão pequenininho assim, a gente se confunde mesmo, tá? E com a lã, se você estiver fazendo com a lã, você vai se confundir. Então, fizemos nosso último ponto baixo aqui. Vamos fechar com ponto baixíssimo. Então, aqui, ó, é o nosso primeiro ponto que nós vamos fechar com ponto baixíssimo. Fechamos aqui com ponto baixíssimo, ajeitamos aqui, ó. Tá vendo? E aqui, ó, onde nós fechamos com ponto baixíssimo, nós vamos fazer uma correntinha e vamos novamente aqui colocar um ponto baixo e novamente um ponto baixo. Vamos fazer aqui dois pontos baixos para cada pontinho de base. Então, nós fizemos dois pontos baixos, ó. Eu fiz esse primeiro e fiz esse segundo. Vamos fazer aqui, ó, dois pontos baixos para cada pontinho de base, que vai dar um total de 10 pontos baixos, tá? Sempre bom vocês contarem, porque essa argolinha aqui sempre engana a gente, tá, gente? Isso aqui não é um ponto, não. Fizemos aqui os nossos 10 pontos baixos, vamos fechar no primeiro pontinho aqui, ó. Nós fizemos os nossos dois pontos baixos com ponto baixíssimo. Fazer uma correntinha e nesse mesmo ponto vamos fazer um ponto baixo. No próximo ponto, dois pontos baixos juntos. No próximo ponto, um ponto baixo. No próximo ponto, dois pontos baixos juntos. E vamos fazendo assim, um ponto baixo em um ponto, dois pontos baixos em outro. Aqui, tem que dar um total de 15 correntinhas. Sempre bom vocês contarem, porque senão, quando a gente for fazer ali os cabinhos ali do nosso cálice, ele vai faltar, tá? Feito aqui,
tirar esse aqui que ele atrapalha. Aí, ó, feito aqui os meus 15 pontos, eu vou fechar aqui, ó, com um ponto baixíssimo. Vendo? Agora, nós vamos subir aqui, fechamos o ponto baixíssimo, vamos subir duas correntinhas. Uma, duas correntinhas. Essas duas correntinhas já contam como o nosso primeiro ponto, tá? Vamos dar laçada na agulha e vamos para o próximo ponto e vamos fazer metade do meio ponto alto. O meio ponto alto é o seguinte, a gente dá laçada, vem aqui e puxa ele todo aqui. A metade dele é a seguinte, dá a laçada, vem aqui, puxa e mantém ele na agulha. Fechamos aqui com ponto baixíssimo, vamos subir duas correntinhas. Uma, duas correntinhas. Esse daqui, essas duas correntinhas já vai contar como o nosso primeiro ponto, tá? Que vai ser nosso meio ponto alto, tá? O meio ponto alto é a metade... Meio ponto alto, meio ponto alto, porque o ponto alto são três correntinhas. E nós vamos estar fazendo aqui meios pontos altos. Nós vamos dar laçada na agulha, introduzir a agulha aqui. Em vez de fazermos o ponto alto inteiro, nós vamos fazer meio, nós vamos passar aqui, ó. E vamos ficar com duas laçadas na agulha. Laçada, duas argolinhas na agulha, laçada na agulha, vamos no próximo, introduzir, vamos puxar. Temos quatro argolinhas. Temos duas aqui, ó. Vamos passar por essas duas aqui e vamos ficar com três. E aí, nós vamos fechar o nosso ponto. Vamos subir uma, duas, três correntinhas e vamos cortar o nosso fio. Vendo? Vamos pegar nosso fio aqui. E vamos pro próximo ponto, ó. Eu fiz um, dois, três pontos. Nosso próximo ponto é o da frente. Vamos pegar aqui. Vamos subir uma... Duas, três, duas correntinhas, já falar com três já. E eu já vou estar arrematando esse fio aqui nos próximos pontos, tá? Laçada na agulha no próximo ponto. Gente, eu tô fazendo devagar, porque às vezes... Vocês não podem estar entendendo o que eu tô falando, mas vocês vendo, fica melhor. Tá bom? Eu falo isso porque os vídeos das flores eu assisto em outra língua, né? É em tailandês. Eu não entendo nada que a moça fala, mas eu sei o que ela tá fazendo. Eu conheço os pontos. Então, vocês, assim como eu, são pessoas inteligentes, vocês vão entender, sim. Então, a gente vai fazendo assim, gente, ó. Aí, faz um rabichinho desse aqui, ó. Aí, passa pro próximo, tá? Não tem mistério, não. Isso aqui é muito facinho de fazer, ó. Fiz aqui o último, vou passar pra frente... Sempre arrematando o fiozinho ali atrás, você deixa o fio como eu tô deixando, ó.
Pronto, gente, nosso cálicezinho pronto. Vamos partir aqui, então, para nossas folhas, tá? As folhas também são bem simples de fazer, tá, gente? Aqui, no caso das folhas, a gente só vai usar o arame no final, tá? E na folha, eu usei o mesmo tamanho do arame que eu fiz para fazer a primeira pétala, tá? Porque eu não quero ela com um caulinho muito longo, possivelmente talvez eu vou diminuir um pouquinho, tá? Então, se vocês quiserem também já deixar já cortadinho. Vamos fazer aqui a tirinha de correntinha aqui com 22 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Vamos voltar aqui na primeira correntinha aqui e vamos fazer aqui um ponto baixo. Na próxima correntinha, novamente, um ponto baixo. Laçadinha na agulha e no próximo ponto, vamos fazer meio ponto alto. Laçadinha na agulha e novamente no próximo ponto, meio ponto alto. No próximo ponto, nós vamos fazer nosso primeiro ponto alto de 12 ponto alto, tá? Então, fizemos aqui um ponto alto. Agora, nós vamos fazer mais 11 pontos altos em cada correntinha. Fizemos um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito, nove, 10, 11, 12 pontos altos. Feitos nossos 12 pontos altos aqui, laçadinha na agulha e no próximo ponto, meio ponto alto. Laçadinha na agulha e no próximo ponto, novamente, meio ponto alto. Laçadinha na agulha e no próximo ponto, novamente, meio ponto alto. Ficamos sobrando aqui, ó, duas correntinhas. Vamos fazer um ponto baixo para cada correntinha. Aí, nesse último aqui, nós fizemos um ponto baixo. Vamos fazer uma correntinha e novamente no mesmo ponto, nós vamos fazer aqui novamente um ponto alto depois da correntinha, um ponto baixo depois da correntinha. Isso. No próximo ponto, nosso segundo ponto baixo. Laçadinha na agulha e no próximo ponto, meio ponto alto, laçadinha no próximo ponto. Meio ponto alto novamente, laçadinha em nosso terceiro meio ponto alto. E vamos fazer no próximo ponto, laçada, um ponto alto, que é o nosso primeiro ponto alto de 12, lembra? Tudo que nós fazemos de um lado, nós fazemos do outro. Então, nós fizemos nosso primeiro ponto alto, já tô arrematando meu fio. Vamos fazer aqui, ó, nosso segundo, nosso terceiro. Nosso quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo, nono,
décimo, décimo primeiro, décimo segundo. Laçadinha na agulha, no próximo ponto, meio ponto alto. No próximo, novamente, meio ponto alto. Sobrou aqui os nossos dois pontinhos baixos, vamos repetir ponto baixo aqui. E no último, novamente, ponto baixo. Vamos fechar com ponto baixíssimo. Primeiro, vamos pegar nosso arame. Vamos passar aqui o nosso arame. Uma correntinha. E vamos trabalhar aqui, ponto baixo em cima de ponto baixo. Em cima dos pontos aqui, ó. Fazer um ponto baixo para cada pontinho de base até a gente chegar aqui em cima, onde a gente vai fazer o ponto picô. Chegamos aqui, gente, no meio da nossa folha, aqui, ó, e aqui, ó, é onde tá a nossa argolinha, aquela argolinha que nós fizemos para virar, vocês lembram? Então, aquela argolinha que nós fizemos dois pontos, um ponto baixo, uma correntinha, e novamente um ponto baixo. Vamos aqui já medir o nosso arame, o tamanho que ele vai ficar. Vamos dobrar ele aqui. Então, aqui, ó, nessa argolinha aqui, ó, nós vamos fazer um ponto baixo, meio ponto alto, subir uma correntinha e vamos fazer o picô aqui. E novamente um ponto baixo aqui no mesmo lugar que nós fizemos o meio ponto alto. E vamos seguir nossa vida fazendo aqui os nossos pontos baixos. Finalizando, vamos fechar com ponto baixíssimo.
Aqui nossas folhas prontinhas. Vamos fazer aqui agora o nosso miolinho, né? O nosso estilozinho. Então, eu vou estar usando a lã. É melhor fazer com a lã, tá, gente? Que ela fica melhorzinha. Tirei bastante lã aqui. Vocês podem estar usando a marrom também. Eu sou meio desastrada, tá? Pra poder fazer esse negócio aqui. Vamos lá fazer um pomponzinho. Deixa eu tirar aqui o arame. Eu vou tirar o arame grande que eu tô já perdida aqui no tamanho que eu tirei. Porque eu esqueci de tirar o tamanho também do pistilo. Porque eu tiro no mesmo tamanho das pétalas ali e da folha. Então, tirei esse tamanho aqui. Mas, se precisar diminuir, eu diminuo depois. Vamos lá, então. Ó. Pistil, nós vamos fazer da seguinte forma. Nós vamos enrolar algumas vezes aqui, ó. O dedo. Pistil não, o pomponzinho, tá? É o pistil, mas pra fazer o pomponzinho. Não contei quantas vezes eu enrolei, vou enrolando até ele ficar grossinho. Aí, ó, nós vamos pegar o arame, nós vamos enfiar aqui dentro, nosso dedo. Se apertar, vamos tirar aqui o nosso, esse negócio aqui do dedo, pra poder a gente apertar aqui, ó. Tô falando pra vocês que eu sou um desastre nesse negócio, ó. Agora, nós vamos cortar aqui. Ou então, vocês podem estar comprando aqueles pomponzinhos, gente. Também não tem problema, porque os ônibus aqui da minha cidade estão em greve. E eu não tô conseguindo sair pra ir lá comprar. Agora, nós vamos aparar aqui, gente. A gente parar o mais rente possível, tá? Como eu falei, eu sou zero à esquerda nesse negócio. Não acerto deixar redondinho, redondinho. Mas ele vai ficar. Aqueles pomponzinhos é uma boa pedida. No caso, se você for usar aquele pomponzinho, você só cola ele em cima. Eu vou mostrar ali pra vocês depois, tá? Como que vocês fazem, podem estar fazendo isso. Olha só, gente, que desastre. Só que a vela, ela dá uma baixada nele, aí ele fica certinho. Ai, perdão. Tirar isso aqui que tá atrapalhando.
Quanto mais você enrolar, mais popozudo. Mais ponzudo ele fica, popozudo. Mais ponzudo ele fica. Tá? Aí mais vocês vão ter que cortar, pra diminuir. Eu vou acender minha vela aqui. E vou mudar vocês de posição pra vocês verem, tá? Pronto, gente, mudei aqui um pouquinho a câmera pra vocês verem, tá? Ok, vou explicar uma coisa pra vocês. Tá? Referente à vela aqui, ó. Vocês tá vendo que ele tá com esses pontinhos pra cima aqui, ó? Eu quero que isso aqui fique tudo no mesmo tamanhozinho. Então, com a vela, a gente fazendo isso aqui, ó, ele vai fazer isso, ó. Vai abaixar as fibrazinhas do nosso pomponzinho aqui, ó. Tá vendo, ó? Nosso pompom aqui já tá ficando, porque ele é preto, ó, mas ele já tá ficando já, ó, no tamanhozinho que eu quero. Ó, tá vendo aqui no meio? Ó, tá vendo agora? Tem uma aberturazinha aqui, ó. Como eu não enrolei muito o fio, ele ficou assim, mas se eu tivesse enrolado mais, ele não ia mostrar aqui o arame, ó. Ele tá mostrando o arame. O que que eu vou fazer? Porque a minha cola quente, ela não vem até aqui, tá? Então, eu vou botar um pinguinho de cola aqui e vou fazer isso aqui, ó, pra poder se fechar. Olha, coloquei um pinguinho de cola e vou fechar aqui, ó. E vou empurrar dos quatro lados, ó, pra ela ficar redondinha. Ó, fechou. Tá vendo? Agora tá certinho, ó. Tá? Pronto. Então, ó, o pomponzinho, o nosso miolinho aqui, o nosso pistilozinho tá pronto. Agora eu quero mostrar pra vocês o seguinte. Vamos dizer que você tá fazendo com a lã. Vocês vão ter que precisar queimar as fibras da lã. Porque a lã, gente, ela tem umas fibrazinhas. Deixa eu mostrar aqui pra vocês aqui, ó. Estão vendo esses fiapinhos aqui, ó? Deixa eu ver se eu consigo mostrar num fio. A lã, ela tem essas fibrazinhas aqui, ó. Ó, tá vendo isso aqui? Esses fiozinhos aqui, ó, embaixo. É a fibrazinha da lã, tá? Que é isso aqui, ó. Que caiu da. Tá vendo? Essas coisinhas aqui, ó. Aí, conforme a gente vai mexendo nela, fazendo a nossa flor, o nosso trabalho, eles vão ficando pra cima. E a vela, ela baixa essas fibras, ó. Ó. Vou mostrar um lugar aqui, ó. Peraí, deixa eu cortar um pedaço, senão eu vou acabar com a minha lã toda aqui. Aqui, ó. Vou mostrar esse pedaço aqui pra vocês, estão vendo? Tem fibra em cima. Vou passar na vela aqui, ó. Só pra baixar. Olha só, já não tá mais, ó. Ó, tão vendo? Vocês conseguem ver aí, gente? Então, ela queima. Então, quando vocês estiverem fazendo, se estiverem fazendo com a lã, vai tá a sua pétalazinha, não vai tá lisinha igual a minha aqui, tá? A de vocês vão tá cheia de fibrinha. Então, vocês vão pegar a vela e vai pegar a pétala de vocês e vai fazer isso aqui, ó, em cima, pra poder a vela abaixar, tá? A fibra da sua lã, tá bom? Só vocês fazem isso aqui, ó. Aí, vocês vão ver que a lã de vocês, né, que a pétala de vocês vão estar lisinhas assim, igual a minha, ó. Estão vendo aí? Vão ficar assim, lisinhas iguais às minhas. Vamos lá fazer a montagem do nosso girassol. Deixa eu ajeitar aqui tudo. Então, vamos pegar aqui as nossas seis pétalas grandes. E as nossas seis pétalas pequenas. Que eu vou diminuir um pouquinho aqui essas pétalas aqui.
Então, tá. Aqui, ó, o nosso miolinho. Vamos começar aqui com as nossas pétalas maiores, tá, gente? Então, vamos pegar nossa pétalinhazinha aqui e eu vou passar um pouquinho de cola aqui embaixo. Vou dobrar ela aqui, ó, e vou colocar aqui embaixo no meu pistilo. Vou vir com a minha linha de costura e vou dar umas voltas aqui só para segurar ela. Agora,
pétalas de baixo, nós vamos colocar intercaladas aqui, ó. Intercalando uma outra aqui, ó. Vamos passar cola também aqui embaixo. E vamos colocando intercalado entre uma e outra. Gente, não cortem assim, tá? Fica ruim depois pra colocar.
Vamos enrolar a fita floral verde em todos os caulezinhos das nossas folhas, tá? Pessoal, voltei aqui, arrumei a mesa, que vocês viram que tá uma bagunça, tá? E aqui eu vou mostrar pra vocês, ó. Eu fiz três girassóis. Eu fiz ele um pouquinho mais fechado, como fosse um botãozinho se abrindo, tá vendo? Vocês podem também tá fazendo, em vez de fazer com duas camadas de pétala, com uma pétala só, tá? Tanto dessa ou dessa, aí fechar assim. Tá? Eu fechei aqui, ó. Tem essa aqui meio aberta, ó. Como ela vai tá toda aberta, como vai tá toda aberta, vocês fazendo, é só vocês fazerem assim, ó. Que ele fecha, ó. Aí, o girassol fecha, tá? Esse daqui, eu vou querer mais fechadinha, mais aberta. Então, ele vai ficar assim. Esse daqui vai ficar meio, então, vai ficar assim. Esse aqui vai ficar tudo fechado, então, vai ficar assim, tá vendo? Então, é só vocês mexerem nas pétalas, tá? Que eles vão fechar, ó. Vamos fechar aqui, ó. Aí você já ajeita assim, ó, pra ficar bem bonitinha. Tá, agora vamos colocar aqui no nosso arame central, com nosso caule central, tá? Que aqui nós vamos fazer Eu esqueci o nome agora, eu tava falando, pensando no nome aqui agora. E eu esqueci, tá? Quando eu lembrar, eu falo o nome pra vocês, me desculpem. Ramo, é o nosso ramo aqui, né? Então, aqui é o caule central do nosso ramo. Esse caule tem 30 centímetros, mas vocês podem fazer de 25, depende muito de onde vocês vão colocar. Tá aqui, ó, nosso. Vamos pegar aqui a nossa primeira folha. Gente, essas flores usa muito. Aí, vamos começar com o nosso botão, tá? Muito, essas flor usa muito essa fita floral, tá?
Gente, eu vou diminuir aqui o meu caule, tá? Porque, ó, ele ficou no tamanho que eu quero. Tá? Eu vou diminuir, eu vou cortar aqui, ó. Porque ó, onde vocês veem, conseguem ver? Ó, chegou aqui, ele afinou. Então, até aqui, ele ficou grossinho, porque foi usando os arames, né, dos outros caules, das flores e das folhas. Então, aqui ele afinou. Então, esse lado aqui de cima tá mais grosso, mais pesado, e esse lado de cá tá mais fino, tá mais leve. Então, senão ele vai ficar assim, ó, tá vendo? Então, eu vou cortar aqui, que é aqui, que eu vou colocar no meu vasinho. Tá bom? E olha, coisa mais linda aqui que ficou. E aqui a gente abre as nossas folhas. A gente coloca os nossos girassóis na direção que a gente quiser, ó. O bom é que se você quiser, tiver, ai, quero um girassol todo fechadinho, é só vocês fecharem. Olha que graça. Gente, esse foi o nosso vídeo de hoje. Gente, muito obrigada, tá? Muito obrigada mesmo por vocês estarem me incentivando a fazer os vídeos. Como eu falei para vocês, eu tô num momento, um período assim, sabe, muito difícil, para mim ainda é difícil, tá? Eu sei que já passou um ano e tal, mas para mim é difícil, tá? E tanta coisa acontecendo no mundo, né, que a gente até fica abalado. Mas eu quero agradecer a vocês por vocês estarem pedindo para me voltar com os vídeos, para mim não deixar de gravar, tá? Isso me anima, isso me motiva a fazer os vídeos para vocês, tá bom? E se você que tá chegou até aqui e você não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações, dá um curtir, comenta aí o que vocês acharam dessa flor de hoje aqui, tá? Se vocês tiverem dúvidas sobre ela, comenta aí.